Aí o Vini aí, ó. Seguimos. Seguimos. Nossa jornada. Nossa jornada. Nós vamos voltar aqui pra estrada. Agora 10 horas. Hoje é dia 12, né? Hoje é 12. 12 do 12. De 2019. 2019. Muita chuva, choveu de manhã. Agora deu uma estiada. Vamos seguir. A gente não queria sair com chuva, né? Aí não dá, né? Sair da cama pra pedalar na chuva. É, já pegamos muita chuva. E eu parece que eu tô gripando, viu? Que merda. Mas vamos lá. Vamos que vamos. Uia, vamos seguir. Rapaz! Partiu! Isso aí. Paulo Virgínio, quilômetro 45. A mistura, carne tá cara. Olha o que nos espera lá. Ó. Que delícia! Que delícia! Empolgante! Ai ai! É a última subida. Pode gritar. As mentiras do ciclista. Ciclista é um eterno 1º de abril. Depois só desce. A pista compensa. Peso bruto total, 15 toneladas. Bruto tá nós aqui. Pra lá já tá chovendo. Pô, na mais leve agora. Ah, graças a Deus. Ah.
Sim. Cansa. Ai. Tira uma foto. Cansa, cansa, cansa. Ainda é uns trechos inclinados, né? Subida ainda, o Vini tá lá na frente. É que eu tô fazendo umas imagens. Aí eu dou uma paradinha também, né, gente? Ah, pegar no tranco. Na subida, subir em cima da bike com a bike pesada. Na subida é ruim. Vamos em direção para lá. As nuvens estão tampando a montanha lá, mas a gente vai na altura daquelas nuvens. Morri! E olha como tá lá. Meu Deus, dá até medo. Olha lá, ó. Subida, meu. Minha gente. Onze horas. É!
Ai, ai, ai. É. Pode gritar. Mata o gordinho. Tá acabando? Certamente que sim. Eu amo subida! Uhul! Que delícia! Ele. Ainda quer dizer, sobe muito mais, né? Ainda sobe muito mais. Que delícia! Lá o lavandário. Cortar atalho por ali, ó. Rapidão, né? Paredão aí, ó. Uau. Lavandário ali na frente, para lá. Não. Assim.
Ai, ai. Aqui é o Lavandar, a entrada. Quilômetro 55 ali. E sobe. E mata o gordinho. Morri! Vou comer alguma coisa. Ah, graças a Deus! Agora são meio-dia! Hora de uma pausa. Já pedalamos até agora 12 km. Tá frio aqui, hein? Parque Estadual Serra do Mar, Núcleo de Cunha, a 20 quilômetros à minha direita, bairro Paraibuna, é isso? Aí, ó, tem uma cerquinha ali, ó. Olha lá, bairro Paraibuna, Parque Estadual Serra do Mar, Cachoeira do Mato Limpo, Pedra da Marcela, 16 km. Aqui no quilômetro 56. Uma e 12. Até agora 21 quilômetros pedalados em 2 horas e 9 minutos. Ou seja, 2 horas e meia total, quase aí praticamente, né? Não, acho que pouco mais. Levando 2 horas e 9 para percorrer 21 quilômetros. Aí você pode falar, pô, muito tempo, né? Olha, com essas subidas aqui, com essas montanhas, não é muito tempo não. Com peso. E começou a chuvinha. E lá na frente, a entrada para a Pedra da Marcela, lembra? Dona Neide. Mas eu não vou passar lá, porque tá vindo a chuva e eu tô com um tempo aí meio que contado. Assim, não tenho. Eu tenho que chegar até o final de semana em casa. Hoje é quinta. Eu vou vindo pelo litoral. Então, eu vou ter que poupar um pouco o tempo. E lá eu quero ir com o tempo, né? Na Dona Neide.